Sim! Eu sou o professor Bairros e no tutorial de hoje nós vamos ver. Aqui estou para mostrar o circuito amplificador que foi visto na live do dia 19. Lá eu fiz toda a análise teórica, mostrei a montagem e os testes nos mínimos detalhes. Esse é um amplificador que serve para introduzir o conceito dos amplificadores com entrada diferencial. Sim! Porque o amplificador operacional tem uma entrada diferencial. E nesse tipo de amplificador, em que eu coloco esses transistores junto com o amplificador operacional, é chamado de reforçador. No final das contas, esses dois transistores, que são transistores complementares de potência, eles vão fazer parte do amplificador operacional. Tudo se passa como se esses dois transistores fizessem parte do amplificador operacional. E nos amplificadores maiores de potência, né, com amplificador par diferencial, é isso mesmo que acontece. O segredo, a vantagem, é que eu consigo fazer a realimentação. Olha lá, ó. Estou pegando da saída e realimentando para a entrada. Então, todo esse circuito se comporta como um único amplificador operacional. A realimentação facilita tudo, controla tudo, o ganho fica controlado, as distorções diminuem. Tudo fica mais estável. Eu não preciso me preocupar nem com a polarização dos transistores de potência. Aqui são transistores de média potência. Ok? Na verdade, transistores de baixa potência. Mas, quando eu fui testar no dia 19, tive alguns probleminhas com esse circuito. Será que o professor Bairros conseguiu solucionar? É isso que eu vou mostrar no vídeo que vem logo a seguir. Vamos acompanhar? E aqui está o circuito que eu montei na última live, a live do dia 19. Eu coloquei aqui na entrada do sinal um conector P2, ficou mais elegante, não é mesmo? Na saída aqui eu estou usando uma resistência de 10 ohm. Para medir o sinal de entrada, aqui está ele ligado, ó, ao canal amarelo, o canal azul mede o sinal de saída. Esse é o amplificador diferencial com entrada diferencial. Para isso, eu estou usando um amplificador operacional conectado com transistores de potência, que é de baixa potência, o BC337 e o BC327. Isso dá aproximadamente 2 watts. É para testar o conceito, 1 watt, 2 watts, para testar o conceito. Esse tipo de ligação em que a gente reforça a saída de um amplificador operacional, ele é chamado de reforçador. Ou então buster. Note que a realimentação é tomada lá da saída dos transistores de potência. Então tudo se passa como se os transistores de potência passassem a fazer parte do operacional. Nesse caso, a realimentação, se for bem elaborada, ela vai fechar todo o circuito de polarização dos transistores de saída. Vamos ver se está funcionando? É assim que eu terminei a live do dia 19. Vamos ver? Aqui está. O sinal de entrada está aparecendo na saída, ó, mas com uma distorção, está aparecendo o crossover. Os transistores de saída não estão conseguindo polarizar direito. Observe ali que eu liguei a medição das harmônicas e realmente o sinal está saindo muito distorcido. Vamos ver algumas hipóteses? A primeira hipótese que eu até testei no dia da live foi: eu vou aumentar a realimentação, isto é, vou transformar esse circuito num buffer, que é a máxima realimentação possível. Para isso, eu vou desligar a resistência de 1K. Essa resistência aqui, ó, no circuito, essa resistência de 1K. Então, eu vou ter somente a realimentação da saída para a entrada direto, isso é um buffer. Vamos ver se o circuito melhora? Aqui está, claro, não aparece nada porque não tem ganho, ganho é igual a 1. Então eu tenho que aumentar a amplitude, mas olha lá, praticamente resolveu o circuito. Eu não tenho mais interferências na saída. O sinal na saída está praticamente perfeito. Então essa é uma solução. Eu posso usar esse circuito, sim, mas como um buffer. Não tem ganho de tensão alguma. Eu tenho que colocar antes o pré-amplificador, mas no amplificadores reais, não é assim, tem a realimentação e ele tem algum ganho. Então, uma outra hipótese que está
prejudicando esse circuito, que não está fechando a realimentação, é que o CI, o amplificador operacional, não está operando direito. Então eu vou mudar esse amplificador operacional, mas não é trocar um CI por outro. Eu vou colocar um amplificador do tipo TL072. A pinagem é exatamente igual, mas ele é mais moderno. Ele é um amplificador operacional com entrada CMOS, a impedância é bem maior. Eu vou voltar a botar a realimentação para ver se ele agora passa a funcionar com a realimentação, que nós queremos um amplificador que amplifique também, não é mesmo? Vamos ver? Vamos ligar? Ah, claro, o ganho está muito alto, né? Vamos diminuir o volume aqui, olha aí, que maravilha! Esse amplificador está funcionando bem e possui um ganho. 22K dividido por 1K, 22 mais 1, porque é um amplificador não inversor, 21 é o ganho. Olha lá, não tem harmônica, está muito bom, mas eu noto que dá para melhorar um pouquinho, ó, ou ser aqui um pouco mais exigente. Aí vou usar aquilo que eu aprendi antes. Se para melhorar a estabilidade é melhor reforçar a realimentação, é isso que eu vou fazer. Eu vou diminuir o ganho agora, reforçando a realimentação. Em vez de um ganho de 22, né, eu vou usar aqui, ó, vou botar uma resistência de 2K2, 22 dividido por 2K2 é 10. Então o ganho desse circuito agora vai ser de 10. Pronto, aqui está a nossa montagem na superfície. Não é montagem de superfície. Vamos ver se melhorou. O ganho vai diminuir um pouquinho, mas eu acho que ele vai ficar mais estável ainda. Vamos ver, aqui está, ó. Vou aumentar, olha, está perfeito o sinal. E agora ele tem um ganho de 11. E está amplificando a tensão e o sinal está perfeito. Então os transistores de saída estão conseguindo polarizar perfeitamente. Então esse é um circuito que precisa muito cuidado na hora de construir, senão vai acontecer distorções. Por isso que muitos audiófilos, a gente diz, não gostam do circuito com par diferencial na entrada. Ele é difícil de polarizar e tende a distorcer. Vamos ver agora com som? Sim, vou botar som na caixa. Para isso eu vou ligar aqui, ó, o P2 do meu da minha saída de som lá, do meu PC. E vou conectar na saída a caixa de som. Isso, vocês vão escutar som na caixa. Liguei. Agora vou ativar a câmera. Para isso eu vou passar para essa imagem maior. Vou ativar a câmera da 4 Pro, que é essa câmera que está aqui. Ativei, agora vocês estão escutando o som da câmera. Aí vocês vão poder ouvir o alto-falante. Vou ligar lá um sonzinho. Pronto, está ligado o som. A câmera está captando o som. Vamos ligar o amplificador e vamos botar som na caixa. Vou mostrar como testar a ponte de diodo. Instrumento na escala de diodo. A técnica consiste em seguir o semiciclo. Vou seguir o semiciclo positivo da fase A. O semiciclo positivo segue para o pino positivo. Para o pino negativo, não aparece nada. O semiciclo positivo na fase B segue para o pino positivo. Pronto! O circuito está funcionando perfeitamente e aprendemos muito sobre o circuito com entrada com par diferencial. E por favor, se você não é inscrito, se inscreva e marque o sininho para receber as notificações do canal. E não esqueça de deixar aquele like e compartilhar para dar uma força ao canal do Professor Bairros. E não tem site? Tem sim! É www.bairrospd.com. Lá você encontra o PDF e tutoriais sobre esse e outros assuntos da eletrônica. E fique atento ao canal do Professor Bairros para mais tutoriais sobre eletrônica. Até lá!